Pronto. Agora não vai ter pra mais ninguém. Pelo menos ela fica mais calminha, né? Eu acho melhor você arquivar suas esperanças por hoje, Léo. Quem disse que ainda tem esperança? Marcelo, vem aqui. Não são tantas assim. Gente, eu tô pedindo pro Marcelo me ajudar a pagar as velhinhas, mas ele se recusa. Vamos pedir todo mundo junto? Quem sabe ele se comove com coro? Tadinho do Marcelo. Detesta essas manifestações públicas. Ah, não se preocupa, Branca. Sempre fez muito bem ao ego ser tão amado assim. Vamos lá, gente, coro. Marcelo, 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 Marcelo. Vem, Marcelo. Pensei que você fosse me deixar com a cara no chão. Laurinha, meu amor, é só pra lavar as velhinhas que tá derretendo tudo. Me ajuda. Conseguiu te fisgar, hein, meu filho? É a minha cruz. Bom, você precisa arrumar alguém pra carregar essa cruz. Eu acho praticamente impossível alguém aceitar essa empreitada. A não ser o maluco do Léo. Conte comigo. Acho que você vai ter que carregar a tua cruz sozinho. E agora com a desistência do Léo, Marcelo? Se a Laura não te agarra, você vai ter que cantar em outra freguesia. O que eu acho é que hoje as meninas estão todas muito fáceis. Inclusive a Milena. E homem não gosta. Quando muito eles usam e ó... descarta. Pensei que fosse encontrar a Milena. Milena tá guardando luto já há uma semana. É, luto fechado. O que que aconteceu? Você não soube do namorado dela? Não. Olha, eu teria feito muito gosto se o Atílio tivesse trazido a Helena, viu? É, eu falei com eles, mas você sabe como é que é. Se enfiaram em casa, não saem mais. É, também tem toda aquela história do Marcelo, com a Eduarda, né, Maggie? Ah, meu amor, isso são águas passadas. Olha, eu sou assim, homem casado nunca. Agora, separou, separou. E depois, se a Eduarda quisesse vir, ela poderia ter vindo, porque a Laura convidou. Imagina, Meg, se a Eduarda tá aqui, vê a recepção que a Laura deu pro Marcelo. Meu amor, é como diz a canção popular. Ninguém é de ninguém. Na vida tudo passa. E funk disse que ele não vinha? Você, né, Natália? Ainda bem que eu não apostei nada, Lala. Ganhei o dia, hein? O dia? O dia! Eu ganhei um ano, mais feliz do que isso agora. Só quando a gente subiu o altar. Ah, Laura, o Marcelo não vai poder casar na igreja de novo, né, querido? Ah, Juliana, vê se você entende a situação como um todo. Não me vê com detalhes. E se Eduardo vier? Ah, aí já seria a glória. Eu não peço tanto, por enquanto. Pensei numa viagem e falamos nós quatro. Eu, sua mãe, você e o Marcelo. Então esquece. Não, mas isso foi antes da separação de vocês. Quando vocês vieram jantar aquela vez aqui em casa, lembra? Uhum. É, lembro. Mas aquela noite já está esquecida no século XIX da minha vida. É, tem que ser de quatro pessoas. Senão uma vai ficar sobrando, né? É, segurando vela, como diz a minha mãe. É, de dois casais, sim, vale a pena. Porque aí separa, né? Vai cada um pro lado, cada um faz um programa, depois encontra num bar, encontra num lugar qualquer. A gente podia convidar o Léo, hein? O Léo? O Léo deve ser ótima companhia pra viajar, né? Presta atenção em tudo, fala pouco, como sábios. Pois é, mas acho que ele não ia querer ficar comigo assim, a tirar colo. Atílio, você sabe essa história dele com a Catarina? Eu achei que era brincadeira de vocês, mas não é não, é verdade. Ela me contou. O Rodrigo é só amiguinho, é o Léo que ela quer. Você acredita? Olha só, que ia ter sorte, hein? Vai acabar namorando com uma das meninas mais lindas do Rio de Janeiro. É, namorando eu não sei, porque ela gosta dele assim, à distância. E ele ainda não deu o menor sinal. Dessa vez te deixaram numa bananosa mesmo, hein? Você pode fazer o filme Esqueceram de Mim 4. E você, o Panaca 2. Quando é que você vai tirar esse aparelho dos dentes, hein? Não sei. O quê? Você quer pra você depois? Engraçadinho. Eu
Eu tô aproveitando pra colher uns depoimentos sobre a senhora. Ah, fica à vontade, meu amor. Aqui são todos amigos. E o fotógrafo veio, não é? Claro. Ele deve estar por aí fotografando. É pra você, assim, ou é pra alguma revista? É uma revista. Ah, é? É uma reportagem grande que eles estão fazendo com os emergentes. Já fizeram com a Vera, não sei se você viu. É, com a dona Vera Loyola foi uns 3 ou 4 números atrás, mais ou menos. A reportagem ficou muito bonita. Eu só espero que a minha fique tão boa quanto a dela. E que seja do mesmo tamanho, o mesmo número de páginas, hein? Pode deixar, vai ficar ótima. Ah, eu não vejo a hora de chegar a minha vez. Sim, passou uma emergente que submergiu nos últimos tempos. Mas também com essa crise toda que anda por aí, não é? Ah, Virgínia, você e Rafael ainda têm muito tempo pra respirar. A Juliana é uma menina ainda. Rodrigo é homem. Deixa ela chegar na idade da Milena. Não precisa muito, não. Deixa ela fazer 18 anos pra você ver o que vai ser da sua vida e das suas noites. Ah, às vezes eu rezo pra quando ela chegar nessa idade, arranjar um cara bem legal, casar e ser muito feliz. Você pensa que é fácil, é? Primeiro que eles não querem mais casar. Aliás, eu não entendi até agora como é que Milena e o tal do pilotinho, sendo tão modernos, tão pra frente, resolveram oficializar o casamento. E segundo... Os bons partidos masculinos brasileiros estão todos indo embora. É, indo embora para a Europa, Estados Unidos, casando-se por lá e com contratos bem mais vantajosos, viu? A Catarina tá aí. Eles não param de falar de viagem o tempo todo. É a paixão do Atílio. Viagens, viagens. Eu já falei que ele tinha que ser comandante de Boeing. Olha só, eles não param de rir. É incrível que eles se dão bem. Quanto pai não gostaria de ter esse relacionamento com a filha. É, mas é porque ela também não conviveu com o pai, né? É, a figura masculina é tão importante na formação dos filhos. Tão bem com criança. Se bem que ali a Kátia é criança mesmo, né? Não é criança, a Kátia é neném. Melhor de uma viagem é o inesperado, as coincidências, as coisas impossíveis que acontecem, o reencontro de pessoas nos lugares mais absurdos. É mesmo. Você sabe que a minha mãe, a primeira vez que ela foi a Paris, ela encontrou uma colega dela do ginásio, que também estava indo à França pela primeira vez. As duas tinham sentado juntas na escola durante 4 anos e nunca mais tinham se visto. Nossa! Não, agora o mais engraçado é que elas moram perto. A moça mora em Ipanema e a minha mãe aqui, no Leblon. Quer dizer, ficaram anos sem se ver, morando praticamente sendo vizinhas, aí vão a Paris e se encontram no meio daquele mundo de gente, né? Ai, meu Deus, essas histórias me dão um arrepio. Casais pra gente tirar uma foto? Ih, mas aqui não tem casal, é todo mundo frio. Não tem problema, a gente intercala, quer ver? Vem cá, você. Então vem. Você aqui. Isso. Não, peraí que eu tenho um passinho. Marcelo! Marcelo! Vem aqui. Vem aqui perto de mim pra tirar uma foto. Será que eu consigo mais uma taça de champanhe? Garçom, champanhe, por favor. Pode beber à vontade, viu? Levo você pra casa e te põe na cama. Ele hoje não escapa. A Laura tá indo com tudo. Deixa. Deixa que daqui a pouco ela começa com o jogo. Laura! Eu e seu pai vamos bater retirada. O pessoal da nossa geração já foi tudo embora. E a gente tá morrendo de sono. Claro, mãe. Pode deixar. Eu e a Natália, a gente faz as honras da casa.
Meu amor, não deixa o Marcelo beber mais. Ele já tá meio voltinho. Deixa comigo. Obrigada por tudo. Vocês me deram uma festa linda. Ah, minha filha, você merece. Mais ou menos. Mais ou menos? Mais. Menos, mas tudo bem. Hoje é seu aniversário. Aliás, ontem foi seu aniversário, porque já passou muito de meia-noite. Vamos dormir, amorzinho. Tchau. Juízo. Pega a Inês pra mim, amor. Elvira, por que você não foi dormir ainda? Ah, ainda tem um monte de coisa pra fazer, dona Mary. A cozinha tá aqui uma coisa. Agora vai, chega, vai descansar. E não precisa acordar cedo pro café, porque eu e Trajano pretendemos ficar na cama assim até meio-dia. Posso beber esse champanhe com você? Claro. Toda festa? Linda. Linda, linda festa. A Eduarda já foi embora? Eduarda não veio, Marcelo. Será que nem de porre você se esquece dela? Tô de porre. Não sei muito bem o que eu tô falando. Eu só perguntei porque eu achei que talvez eu tivesse visto ela por aí. Eu convidei, mas ela nem sequer me deu um telefonema. Ela é muito grossa. Muito, muito grossa. Quer dançar comigo? Você acha que pode? Como acho que pode? Claro, inteiro. Você não me conhece, bebida não me derruba, não. Vem. Marcela amarrou o tremendo pileque. Eu só espero que não caia na piscina. Mas você não acha que seria a melhor maneira dele ficar bom? Ah, não. O Léo não tá aqui pra bancar o herói. De olho na sua irmã e no Marcelo. Se você vê que eles continuam bebendo, você diz que vai subir e vai correndo me contar. Tudo bem. Mas ninguém mais tá bebendo. Aí daqui vai todo mundo embora, não? Mas nada de excessos. Eu demoro ainda um pouco pra dormir. Se você perceber alguma coisa errada, por favor, você vai correndo me contar, tá bom? Mas vamos levar a descansar. Boa noite. Boa noite. Aqui não vai acontecer nada, tá? Dorme bem. Não, não precisa. Como não precisa, Marcelo? Você não pode dirigir assim. Que isso? Tô ótimo. Eu te levo, Marcelo. Eu te boto na cama, troco sua roupa. Você tá com más intenções. Tô com ótimas intenções. Você vai ver, tá? Espera aqui que eu vou falar com a Natália e já volto. Espera aqui. E se a mamãe perguntar pra você? Ela vai dormir até tarde, eu volto antes dela acordar. Qualquer coisa, você diz que eu saí, pronto. Não vai me meter em encrenca, hein, lá? Ai, deixa comigo. Acho que eu vou dormir aqui. Não, não, você
calma, nada disso. Eu prometi que ia te pôr na cama, vem. Ei, você acha que eu vou conseguir subir essas escadas? Vai sim, quer ver, ó. Eu vou te dar teus sapatos. A gente sem sapato vai ficar mais leve. Tá tudo molhado, Marcelo. Vem cá. Foi a fonte. Pronto. Tira o meu também. Viu? Não tá melhor? Ah, tira o vestido também. Ai. Pronto. Vamos. Escuta. Deve ter um champanhe na geladeira. Pega ela pra gente. Tá. Tá melhor. Ai, que delícia. Peraí. Pronto, pronto, pronto. Palmas. Vamos brindar aqui, ó. O nosso reencontro. Agora é pra sempre. Deixa eu ficar aqui, vai. Deixa eu ficar aqui, ó. Não, de jeito nenhum, Marcelo. Pior de tudo, também você não vai se lembrar de nada. É uma humilhação pra mim. Vamos, vem, vamos, Marcelo, vamos, daqui. Chega de shopping, chega. Tá bom. Chega, vem. Vamos. Esse apartamento aqui, que eu comprei com o maior carinho, pra ficar pra empregada. Vamos. A Eduardo não dá valor pras coisas, não dá valor pras pessoas. Ficar lá enfiado no apartamento da mãe dela com meu filho, dormir no mesmo quarto, enquanto que esse apartamento aqui fica assim vazio. Pra ninguém. Pra ninguém não, que agora você vem morar aqui. Se você quiser, eu venho morar aqui com você também. Vem, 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 vem. Calma, Marcelo. Força, força, força. Vamos chegar. Marcelo, isso aqui é teu quarto, né? Oi, oi. Vem, vem, vem. Vem. Olha aqui tua cama, pronto. Thank you.
dia, amor. Como bom dia? Mãe, ainda não amanheceu essa luz? Mas é lógico que amanheceu. Ah, então. Apaga o sol, fecha a cortina e vamos dormir mais um pouquinho. Ai, tô tão cansada. Cansada? Do quê? Não fala nada, Marcelo, ainda tô zonza de paixão. No máximo um sussurro. Um gemido seu aqui no meu ouvido, vem. Laura, eu exijo uma explicação. O que você tá fazendo aqui no meu quarto? Na minha cama. Marcelo, você parece um gatinho assustado. Ai, eu fico louca com esse seu jeito, sabia? Você para de ser debochada, responde minha pergunta de uma vez. Respondeu o que aconteceu? Ai, então vamos por partes, como diria Jack, o estripador. Você aí, lindo, nu, e eu aqui, extasiada de paixão, acabada em volta em seus lençóis. Meu corpo com suas digitais por toda parte. Teu corpo com o cheiro da minha pele. A tua boca com o gosto dos meus beijos. Junta as peças, meu amor. O que que aconteceu? Escuta aqui, isso aqui é pra te falar bobagem. Quero saber quem deixou você entrar aqui. Mas não é bobagem, não. Aconteceu sim, meu amor, de novo. Como eu sabia que ia acontecer. Ai, Marcelo, eu só não imaginei que fosse ser tão maravilhoso, sabia? Ai. Impossível que tenha acontecido qualquer coisa entre nós. Como impossível? Impossível seria não acontecer. Deve ter sido alguma das suas armações, tá certo? Você deve ter entrado aqui e... Me aproveitado de você. Ai, coitadinho. Você deve ter entrado aqui, deitado do meu lado, sem meu consentimento. Por isso que a hora que eu acordei, você estava aqui do meu lado. Só pode ter sido isso, Laura. Imagina. Com licença, né? Você tá preocupado porque eu trajei essa inocência? Oh, meu amor. Se eu maculei a sua honra, não se preocupe. Eu assumo a responsabilidade. Pronto. Eu me caso com você nesse minuto. Pronto, repara o meu delito. Transformo você num rapaz honesto perante a sociedade. Quem foi que facilitou sua entrada aqui, hein? Se fosse empregada, ela tá demitida. Ai, amor, meu grande, delicioso amor. Você jura que você não lembra mesmo? Então vem aqui que eu vou refrescar sua memória. Entramos juntos no quarto, aos beijos. Ai, que beijos, Marcelo. E aqui nos tornamos um só. Nos amamos com uma paixão incontrolável. Foi uma experiência quase transcendental. Nunca tinha sido assim tão bom. Merecemos o Oscar de efeitos especiais, porque eu juro que eu vi estrelas no teto desse quarto. Eu vi estrelas nos teus olhos. Completamente louca, sabia? Você deveria ser presa. Ah, eu aceito a condenação, deixe você cumprir a pena comigo. Numa solitária com uma imensa cama de casal. Não, numa ilha deserta da Polinésia Francesa. Só nós dois juntos pra sempre, loucos de amor diariamente. Bem, bem. Completamente louca. Completamente louca. Eu conheço você de corpo. Deixa eu tomar um banho, sabia? Porque só uma ducha fria vai me fazer acordar desse pesadelo e me trazer de volta à memória. Porque eu sei exatamente como é que é o nome disso. Como é que mesmo é o nome disso? É... Isso é amnésia. Amnésia alcoólica. É isso que eu tô. Amnésia alcoólica. Pra mim foi um sonho. Ai, se eu pudesse, eu não acordava nunca mais. Só pra ter o prazer de sentir teu corpo colado no meu. Só pra você ser meu. Eu te adoro, Marcelo. Te amo. Eu sou a mulher mais feliz desse mundo. Odeio fazer as refeições sozinha. Se a senhora preferir, eu fico aqui até a senhora acabar. Paciência branca, paciência branca, Letícia, que só assim você consegue chegar ao paraíso. Osilá, fica aqui na minha frente. Presta bem atenção, olha bem dentro dos meus olhos e aprende a interpretar o texto. Quando eu digo que eu detesto fazer as refeições sozinhas, eu estou dizendo em alto e bom som que eu detesto fazer as refeições sem a presença do meu amado filho Marcelo. Aprendeu? Ah, aprendi sim, senhora, mas eu acho que ele ainda está dormindo. Não aqui em casa, passei no quarto dele, a cama está intacta. Ah, ele bem que falou que estava querendo voltar para o apartamento da Lagoa. É, deve ter ido para lá mesmo, engraçado. Não adianta nada a gente querer prender os filhos. O que eles querem é liberdade. Querem ser donos do próprio nariz. Se as filhas mulheres estão querendo isso, imagina então os filhos homens, né? Não, mas a Milena dormiu aqui, senhor.
Eu acho que a Milena tão cedo não vai dormir fora de casa. A senhora chegou com o Léo mais ou menos umas 3 horas da madrugada. É, eu ouvi quando vocês entraram em casa, porque a senhora sabe que eu tenho um sono super leve, né? Quando eu... Ah, chega, Zilá. Mas é que eu tava querendo contar pra senhora que eu... Ô, Zilá, você quer me fazer um favorzinho? Coisinha pouca. Só um agradinho pra eu ficar bem feliz, feliz. Pra senhora ficar feliz, feliz, o que a senhora mandar? Desaparece da minha frente, Zilá. Não ouse abrir a sua boca, no mínimo em 2 horas em relação a mim. Só fale comigo em caso de incêndio pra eu poder salvar o meu guarda-roupa. Entendeu? Ótimo. Então, zunindo daqui, Zilá, zunindo. Tudo zunindo, senhora, já zunindo. Danadinho esse Marcelo, hein? Não dormiu em casa de mamãe. Laura também não deve ter dormido na casa da mãe dela. Gente, mas esse casalzinho tem um apetite que é uma beleza, hein? Tá contratado. O que foi? Tá contratado como manequim da minha loja. Você não tá desfilando pra mim, então? Só que você pode desfilar assim, viu? Bem privê, só pra mim. Sou possessiva. Por mais que eu tente, eu não consigo me lembrar de nada. Nada. Duvido. Mas se você não acredita apenas na minha palavra, vem aqui que a gente faz a reconstituição do nosso crime. Passo a passo, beijo a beijo, tudinho. E eu repito até essa memória voltar. E se não voltar, não tem problema. A gente vai repetindo, repetindo, repetindo até o fim dos séculos. Chega, amém. Chega, ora, chega, chega! Quer saber, eu não vou mais ficar aqui ouvindo suas viagens, tá certo? Você já invadiu meu apartamento, já aprontou, já se divertiu às minhas custas, agora chega. Tem mais o que fazer da minha vida. Inclusive, as pessoas devem estar me esperando na empresa. A sensação que eu tenho é que eu dormi pesado demais, sabia? Devo estar atrasado pra chegar. Se eu perdi algum contrato por sua causa, eu vou processar você. Atrasado pro trabalho, Marcelo. Acorda. Hoje é sábado. Hoje é sábado? Até a meia-noite. Depois passa pra domingo. Geralmente é assim que funciona. Tá perdidinho, hein? No tempo e no espaço. Tanta besteira que você fala no meu ouvido que eu fico zonzo, fico tonto. Ah, então vem aqui. Não, não vou, não vou aí. Vem, vem, Marcelo, eu quero, vem. Me atormenta, Laura. Eu não quero atormentar, eu quero amar. É um direito meu. Devia até constar em alguma lei, código civil, sei lá. Tem lei pra tudo. Devia ter uma lei pra proteger o meu amor por você. Eu ia ser o primeiro a desrespeitar essa lei. Ah, é nada. Eu vou pro chuveiro, viu? Tá bom, vamos. Você não vai nada, você fica aí. Ai, Marcelo. Aquela água morninha. Eu e você. Ah, pensa que delícia. Hein? Não se atreva. Você sempre gostou dos meus atrevimentos. É, mas agora eu mudei de estilo, eu não gosto mais. Olha que gosta. Sabe o que eu tenho vontade de fazer às vezes? Dar umas palmadas em você. Ai, bate, Marcelo, bate. Você tá lendo muito Nelson Rodrigues. Eu não preciso ler nada, Marcelo. Eu sei das coisas. Sabemos. Se dá o respeito. Ai, mas vale tudo. Sempre valeu. E a gente sempre foi muito feliz. Você só me olhava e já sabia exatamente o que você tava querendo. Você também. Conhecia cada vontade, né? Cada fantasia. É, mas agora eu mudei o meu gosto. Aprimorei. Então vem. Vamos se aprimorar mais juntos, vem. Olha, eu juro pra você que eu vou parar de beber, viu? Vou parar, porque se eu cheguei nesse ponto, é que eu preciso parar de beber. Pra ver que isso foi um sinal, um aviso. Eu não posso acordar e encontrar uma maluca do meu lado e ficar completamente sem memória. Sou uma pessoa de responsabilidade, eu não posso ficar saindo por aí. Mas você não saiu por aí, Marcelo. Você tá aqui na sua casa, na sua caminha macia, são e salvo. E se você relaxar, você vai até se dar conta do quanto você tá feliz e do quanto você tá pleno. Você deveria me agradecer, sabia? Eu faço um bem enorme pra você. Você tá com a mulher que mais te ama nesse mundo. Não, isso não é amor. Não é amor isso. Isso é obsessão, perturbação, é falta do que fazer. Sei lá o que você tem dentro de você aí, não consigo entender você. É, eu coloquei você no altar pra adoração. Eu só fico ali, admirando, admirando, admirando. É ótimo, admira de longe, sabe? Não fica perseguindo. Perseguição? Que isso, Marcelo? Usa as palavras certas, sem medo, uma vez. Nós temos um imã. Um atrai o outro. Não há perseguição, há atração. Há desejo, há loucura, há paixão, há muito amor. Somos loucos um pelo outro, Marcelo. Pra que fugir se você é tão feliz comigo? Feliz? Chegou. Marcelo, se solta, não precisa ficar aí fazendo gênero. É tão curta, meu amor. E a gente nem sabe até quando vai estar vivo. Eu não tenho medo de me jogar inteira no amor que eu sinto. Sabe por quê, Marcelo?
que eu te amo. Te amo pra sempre, mais eternidade. Só eu sou assim. Mais ninguém nesse mundo. Oh, eu tô aqui, amor. Mamãe. Fala, meu amor, fala. Que lindão, né? Mãe, o intestino dele já tá mais controladinho, né? É, alimentação balanceada, controlada, dentro dos horários. O corpo humano funciona como um relógio, da infância até a velhice. E ele já tá se habituando a uma rotina, é importante. Isso é bom pra ele, né, meu amor? Não, é mesmo. E pra mim vai ser bom também. Quando eu for trabalhar fora, eu posso até controlar tudo por telefone. Olha aí, ele se organiza e eu me organizo também. Tá bom? Por que você não espera mais um pouco, filha? Até ele crescer mais um pouquinho. A presença da mãe é tão importante. É. Dá um aperto no coração quando eu penso que vou ter que ficar longe dele. E a gente nunca se separou, né, Marcelinho? Ah, mas acho que ele vai me entender quando ele ficar maior assim. Ele vai entender as razões da mãe dele, né, meu filho? Eduardo, você não sabe nem que tipo de trabalho você vai fazer. Eu sei, né, mãe? Mas não posso me dar o luxo de escolher muito. Eu sou uma mãe de família. E uma mãe de família que não sabe fazer nada. Mas você pode, pelo menos, tentar alguma coisa de meio expediente. Que não sacrifique tanto a relação de vocês dois. Até porque você não tá acostumada a pegar no pesado. E trabalhar cansa, Eduarda. Eu não sei, mãe. Mas eu tô na chuva. E quem tá na chuva é pra se molhar. Não tem nem diploma, né? Mas fala italiano. Se vira no inglês. Pode tentar dar aula em casa mesmo. Tanta gente precisando de uma noção básica de uma língua pra sair do sufoco de um curso, de uma escola. Aula? É. Ai, mãe, será? Eu sou tão tímida. Ah. Não, e também pra ensinar, eu acho que você tem que ter um dom. Tem que ter uma vocação. E eu não tenho esse dom. Mas eu vou trabalhar. Segunda-feira eu vou correr atrás de trabalho. Você vai ver. Eu vou conseguir. Me aguarde. Né, meu filho? Você confia na mamãe? Confia que tudo vai dar certo, Léo. Manda um beijo nosso pra Milena. Qualquer coisa não deixa de avisar, hein? Dá um abraço. Que sofrimento. Não vou muito com esse Nando, não. Mas daí acreditar que ele tá envolvido com tráfico de drogas, não. Eu acho que aí vai uma grande diferença. Pra mim, ele é inocente. É, a lei é muito rígida nesses casos, né? É um crime inafiançável. Tem que aguardar preso toda e qualquer decisão do juiz. Dali, ou de volta pra liberdade, ou de volta pra cadeia. Com ele é uma injustiça, mas se fosse um marginal qualquer, um traficante, a gente até ficaria aliviado, né? Seria um a menos. Ah, não. Eu conheço o Nando desde menino. É aquele tipo de pessoa que nunca dá dor de cabeça pra família, jamais se envolveu, jamais se envolveria com drogas. A Lídia deu uma educação rigorosíssima a ele. E apesar dos problemas de bebida, do Orestes, o Nando nunca foi de beber nada. Meu Deus, envolveu o nome do Nando com tráfico, chega a ser pecado. É, mas se a gente analisar de fora esse problema, a gente vai ver que os direitos dele não foram feridos. Né? Dentro do quadro apresentado aí, a polícia agiu corretamente. Permitiu a ele constituir advogado, arrumar provas para sua inocência. Achei que seria o contrário, a polícia que tinha que tentar provar a culpa dele, não é? Mas houve flagrante. Bom, mas para mim isso é a maçã. A verdade vai aparecer. Sempre aparece. Eduarda, sou eu, Vera. Você tá acordada, Eduarda? Ó, eu vou botar o café, tá? Vou arrumar uma mesa bem bonita pra você e pro Dr. Marcelo. Eu tô muito feliz que vocês tenham voltado, viu? Até promessa eu fiz. Sua risada. O que eu posso fazer, Marcelo? Você tem um riso frouxo. Ai, eu sou desatar rica, eu não paro mais.
dramática como essa, então. Cretina. Ai, não, Marcelo, não fala que é pior. Ai, eu vou sufocar. Ai, eu tô sem ar, Marcelo. Irresponsável. A voz da mulher. Eduarda, sou eu, a pé. Mas é claro, esse quarto é o quarto da Eduarda. É óbvio que ela pensou que você fosse Eduarda. Ai, querido. Eu tô tão quietinha assim, Marcelo. Quisera você ser Eduarda. Deus me livre desse castigo. Ai. Ai. Eu não aguento essa sua cara de bravo, Marcelo. É muito lindinho. Para, Laura. Para de rir. Cala a boca. E a cara que ela fez, Marcelo? Um grito. Ah! O que essa coitada tá pensando numa hora dessas? Olha, se eu não tiver um cérebro tão bom quanto tem a garganta, sacou na hora que a gente dormiu junto. Desgraça nunca vem sozinha. Por quê? A tal Vera trouxe Eduarda junto? Olha, você respeita Eduarda. Eu, hein? Você não vai me criar mais problema ainda. Ai, relaxa, Marcelo, relaxa. Só matando você, sabia? Só matando você. Vem, então me mata de amor. Deus, claro que ela vai fofocar pro Eduardo, é óbvio. Ela vai direto no ouvido do Eduardo contar tudo que ela viu aqui. Ai, dane-se a Vera, dane-se ainda mais, Eduardo. Olha, você tá abusando da sorte. Se você não cala a boca, eu não respondo pelos meus atos. Ai, vem, então me cala com um beijo. Você me solta! Ai, me agarra. Deve tá bêbada ainda, né? Eu vou botar você debaixo do chuveiro gelado pra você parar com esse ataque de bobeira que você tá tendo. Esfrega as minhas costas. Eu vou torcer seu pescoço. Que delícia. Eu não posso deixar que ela conte tudo isso pro Eduardo. Não posso. Isso vai atrapalhar ainda mais meu relacionamento com ela. E pior. Pode dificultar meu acesso com o menino. Eu não entendo você se incomodar tanto dessa idiotinha saber que a gente se amou. Vocês estão separados. Eu tô no meu direito. Você é meio fim de papo. Eduardo é que vá procurar a turma dela. Se você soubesse que se eu não tivesse bêbado, nada disso teria acontecido. Não achei graça. Conta outra. Quer dizer, se é que aconteceu alguma coisa, né? Porque até que prove o contrário, é a sua palavra contra a minha. Ih, leva mal não, mas tua palavra anda valendo muito pouco ultimamente, viu? É mais fácil todo mundo acreditar em mim. Eu não sei que prazer você pode ter dormindo com um sujeito bêbado, que mal sabia o que estava fazendo. Imagina então se soubesse. Olha, ai de você se falar pra alguém que dormiu aqui, Will. Ai de você. Eu vou dizer que eu dormi onde? Eu, hein, Marcelo? Sou uma moça de família. Tá se vendo. O que não me impede de dormir com um homem que eu amo. Mas que não suporta você. Ah, bem que você me adora. Confessa, vai. Só estamos nós dois aqui. Prefiro saltar daqui, ó. Daqui de cima. Conversa. Você prefere se atirar comigo aqui nessa cama agora. Chega de papo, Laura. Pelo amor de Deus, chega de papo! Gente, mas tem mau gosto pra se vestir, esse Eduardo, hein? Não, já revirei o guarda-roupa inteirinho, de cima a baixo. Não achei uma única peça que valesse a pena pegar emprestado. É muito deselegante da sua parte ficar falando de uma pessoa ausente, viu? Antiético. Existe ético no amor? Pelo que eu sei, no amor e na guerra vale tudo. Pra tudo na vida há uma explicação. E às vezes as aparências enganam. É verdade. É, muito bem. Por exemplo, isso que você viu lá em cima agora não é exatamente o que você pode estar pensando. Tá acompanhando meu raciocínio? Sim, senhor. Aquela moça. Dona Laura. Sabe o nome dela? Assim por alto, né? É. A Dona Laura tava no meu quarto, né? Na minha cama. Foi o que me pareceu. Mas eu posso ter me enganado. Não, mas olha só como é fácil de entender. Ontem à noite foi aniversário da Dona Laura. E eu estive lá na festa dela, acabei bebendo um pouco demais. E na hora de ir embora, fiquei um pouco inseguro de pegar o carro, você sabe, né? Dirigir um pouco alto é uma coisa perigosa. É proibido, né? Dizem que dá até cadeia. É. Então veja bem na situação. Um pouco alto da bebida e tendo que voltar pra casa. Foi aí que essa moça delicadíssima, Dona Laura, fez a gentileza de me trazer até aqui em casa, né? E aí, cansada da festa, ela acabou se ajeitando ali mesmo no quarto e acabou pegando no sono, né? É, mas tudo não passou de uma carona inocente. Né? Você tá entendendo? Que eu não entenderia, né? É. Eu diria que eu e a Dona Laura, assim, nós somos como irmãos, né? Nós nos conhecemos há muitos anos e sem maldade nenhuma, assim. Nós temos uma relação até muito bonita, assim. Nós somos praticamente irmãos. Tudo como se fosse uma relação inocente de criança mesmo, assim, sabe? Agora, Vera, se isso chegar aos ouvidos do Eduardo, eu acho que vai acabar prejudicando meu relacionamento com ela, né? Porque você sabe, mulher
Apesar da gente estar separado, a mulher é ciumenta, vê maldade em tudo. E vai pensar besteira dessa coisinha à toa que você viu. E pior, pode dificultar as minhas visitas ao meu filho. E eu não acho que é isso que você quer que aconteça, né? De jeito nenhum, seu Marcelo. Deus me livre de prejudicar alguém, viu? Na minha boca não sai uma palavrinha sequer, você pode ter certeza. Aliás, eu nem vi nada. E você, meu amor? Nossa, você me deixou sozinha lá no chuveiro. Ai, Marcelo. Uma das noites mais fantásticas de toda a minha vida. Quero piso, hein? Dá licença. Vera, né? Ai, vou ter que voltar com meu vestido de festa mesmo. Mas valeu a pena, viu? E como valeu, Marcelo. Esse vestido pode ser muito bonito, mas não é nada confortável pra namorar no carro. Me dá um beijo de despedida, amor. Vai te contar. Uma noite tão linda e você me negando um mísero beijo. Eu não queria que nada daquilo tivesse acontecido, portanto me poupa dessa ceninha melosa, tá certo? Mas aconteceu. E você adorou cada minuto. Mesmo que agora não se lembre. Olha, Laura. Tô um pouco confuso, tô meio zonzo. Minha cabeça tá quente, parece que vai explodir. Deixa minha cabeça esfriar um pouco, tá certo? Eu acho que você precisa encarar a realidade de frente, Marcelo. Teu casamento acabou. O que tem? Tantos acabam, todo mundo sobrevive. Eu acho até melhor que acabe logo, enquanto o casal é jovem, assim, que não pode cuidar da própria vida. Pra que esperar, Marcelo? Quanto mais velhos forem, você e Eduardo, pior. Deixa a moça livre, ela já tá em outra. Segue o teu destino, Marcelo. Baby,